Gente, é o seguinte, eu estou vindo com a Madalena para a casa do Daniel. Eu separei para você, Daniel, conforme eu havia prometido, uma palmeira imperial. Oi, e esse pinhão aqui foi de uma vez que eu fui lá em São Pedro de Caldas. Na volta, nós pegamos um pouco, eu até fiz uma matéria para o canal. Tiramos vários e eu estou trazendo para você. Se você sentir de plantar, igual seu pai falou, daqui 17 anos, vai ter semente. E aqui, ó, é uma... Como é que eu posso chamar isso aqui? É uma flor. Uma baga, né? É uma flor. E a semente tá aí. Você vai ver como é que ela é. Vai dar uma flor assim, umas flores vermelhas. E esse caiu uma coisa na folhinha, Madalena. Tem mais semente aqui dela, Cícero, ó. Tem mais? Ah, então, mas você não vai deixar pra Janaína? Ah, é, né? É, deixa esqueci da Jana. E aqui, acabou de cair alguma coisa ali em cima, escutei o barulho, mas depois não tem problema não. É um pé de paineira. Se por aqui eu não estou vendo não, deve ter, mano. Com certeza tem, mas ah, não tem. É difícil ter uma panela aqui. É. Então, essa aqui estava fadada à morte, essa daqui. Essa aqui foi na semente que eu tirei de uma palmeira imperial da Prefeitura Municipal da cidade que eu trabalho. Tirei essa sementinha, de 100 sementes que eu plantei, nasceram umas 20 já. E essa aqui foi da vez que eu estava passando ali em São Pedro de Caldas, eu e Madalena coletamos bastante lá. E acabei que fizemos bastante sementinha e acabou vingando com umas 10 já, né? Por aí. Mais ou menos. Então, faz um bom uso que eu gostaria muito de ficar pelo menos na sombra dessa daqui um dia. Eu quero ficar sentado, né? É. Cadê a Degma? A Degma, eu cheguei aqui, ela tem uns centímetros, mas já está aqui. Agora eu vou subir, que eu tenho que passar lá na Janaína. Tem umas coisas para entregar lá. Capaz, indo já. Tem, ela você quer ver alguma coisa aqui, mãe? Eu queria entregar para ela as coisas que eu trouxe para ela. Eu fico muito feliz por vocês estarem nos acompanhando aqui nessa nossa jornada dessa vez, tá bom? Mirela, o que você tá fazendo aí? Tá levando o nenê para passear? Vira aqui, deixa eu ver seu nenê. Vira ela para me ver. Eu. Opa! Vira aí. Como chama sua nenê? Como ela chama? Gostoso brincar na terra, né? É gostoso? Quem passou lá? Seu papai? Vou ali, tá? Tchau. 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 Eu vou levar de presente para uma pessoa que gosta de planta. O que é essa flor que você sabe? Aqui, conhece ele por. Eles falam os beijinhos, né? Ah, beijinho. Que passarinho tá cantando aí, Daniel? Escutou lá? Isso é o pichorolê. Como chama? Pichorolê. Pichô? É, pichorolê. Pichorolê? Não conhece? Não. Esse passarinho tá. É. Os caras estão pegando aqui, levamos São Paulo, vendendo que nem os cantos cada um. Ah, tem mais aqui. É que. Olha lá o beija-flor, olha lá. Esse eu quero ver aqui. A Madalena não tinha visto. E eu vi. Vem pra lá de cá, beija-flor. Aí eu não consigo te filmar, não. Vem pra cá, vem. Vira de lá, de lá. Vai de lá. Não, ele espanta. Já foi embora. Ah, já foi embora. Já foi embora. Olha que florzinha mais delicada, Cícero. Vira pra cá, filho. Cheira? Ah, cheira. Tem cheirinho. Uhum. Uma flor cheirando outra flor? Eu não sei. É uma flor cheirando outra flor? Ela tem... Ô, falando com você, ó. É uma flor cheirando outra flor. Caramba, Zé. Ela cheirando, faz lembrar aquele chá de... Como que chama? Erva cidreira? Não sei, eu não estou sentindo. Foi que a mulher falou. Deixa daqui a vai folha para mim. Dá a folha aqui, dá a folha. Cheira para você ver. Mas, gente, erva cidreira purinha. Opa! Opa, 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 opa. Passou. Olha, foi embora. Foi embora, perdi. É cheiro de erva cidreira mesmo, gente. Por incrível mas que. Não
Não é erva. Madalena, não sei não. Não dá pra fazer um chazinho não? Tô vendo. Uma corruíra. Ele tem um cheiro de erva cidreira mesmo. Tem. Não tem? Cheiro de erva cidreira. Deve ser amargo pro Dedéu, né? Isso aí, no caso aí, eu nunca ouvi falar que isso faz chá dessa planta, mas de repente... Esse também, acho que é da mesma família, ó. Deixa eu ver aqui. Deixa eu cheirar. Quatro aqui. Se não ver essas quatro flores, que lindas ainda aqui, você vai ver. É, né? É a mesma família, Madalena, mesmo cheiro. Faz um quadril, com a Bé, fica quadradinho. Viu, Madalena? Mesmo cheiro. Mesmo cheiro. É. Acho que é da mesma família. Que ela, eu comprei aquela flor lá, falei assim, vou levar esse aqui pra andar naquele pneu lá. E eu falei pra ela hoje, tá gravando, falei, gostou? A minha flor, ela dá um jeito que é fundo também. Elas gostaram de lugar ali, né? Gostaram. Lá no seu deck tem dessa daqui, ó. Tem. Opa, tem uma corruíra ali. Cadê a corruíra? Escondeu. Ah, essa aqui é begônia? Pequenininha, cadê aquela ela? É, né? Ah, é, né? Cadê a corruíra? Tá lá. Mirela! Não para. Ela tá brincando aí na casinha. Ah, foi embora. Tem que ficar esperto com criança, né, Bem? Não responde, né, Cê? Que nem os nossos mesmo, não responde. Não responde, não responde, e a gente sabe que eles estão ali. E eles simplesmente... Achei lindo o dia que essa aqui? É, achei lindo o dia que eu filmei essa daqui. Parece artificial, né, Cê? Parece. Chega a parecer mesmo. O alface... Que verde bonito, Bem. Diz que choveu muito aqui ontem, né? É. É. Ó, o que eu levei lá, que eu plantei naquele vaso, é aquele, ó, Cícero. Aquele ali, ah, aquela... é aquele ali que você levou? Tá puraninha, tá purando, né? Eu lembro que você tava lá. Esse cobre lei saiu no meio lá, e não foi plantado aí. Uai, gente, eu não sei se ele veio semente no meio dessa... Ah, ele é roxo. Nossa, que outro aqui, que ó, lindo, outro vindo aqui, ó. De leite, eu não conhecia, não. Se ele parece aquele um que a gente tem lá em casa que fala comigo ninguém pode, tipo comigo ninguém pode. É, vai lembrar a folha do comigo ninguém pode. Que lindo! É roxo, né? Roxo. Olha o contraste, gente. Aqui, ó. Dá pra ver, Cícero? Dá, ué. O roxo e o branco. E o branco. Lindo demais, né? Lindo. Tem água aqui dentro, ó. Tem água? Tem. Ai, tô com medo de quebrar. Porque senão eu vou acabar quebrando. De repente, por uma infelicidade. Olha onde que saiu, Cícero, ó. De lá, onde que veio sair aqui, ó. Eu acho que não, hein? Ela vem? Acho que não, é outra semente que veio aí. Ah, é? Verdade. Aí, mas ó. Ela enrama, viu, Cícero? Ah, é? Uhum. Linda, né? Você filmou aqueles cactos da outra vez? É, dá pra fazer cerca-viva e vou te falar a verdade. Ninguém vai querer passar no lugar desse aqui, não. Porque olha quantos pinhos que você tem. Qual será o nome dessa qualidade de cactos, né? Não sei. Olha o que eu vi, Bem. Ele fez um balanço lá embaixo para a netinha dele balançar. Ah, verdade. Gente, vou até mostrar para vocês. Olha onde ele fez um balanço. Fala, fez, mas onde ele colocou, né? Debaixo de um pé de árvore. Que é o arquinho. Gostoso, hein? Tá um entardecer tão maravilhoso aqui que dá gosto.
pomba bonita, ela desceu lá agora, né, bem? Desceu agora. Bem, ele falou... Nossa, esse barulho de água. Oh, dá uma vontade de dormir, Cícero. Escutando o barulho da água. Vai. Olha! Olha! Tá jogando na terra. Já é mais pra frente, Madalena. Olha que beleza. É só carpa? Muito tilapa. Aliás, perdão, é só tilápia, né? Porque carpa aqui vocês têm também? Tava de cima ali, ó. Ah, tá. Eu achei que fosse aqui. Olha lá, que viu? Vamos ver se lá tem. Eu acho que tem, Madalena. Olha que aí que sai tilapa lá. Vamos no meu peito? A vovazinha chegou? Você pega? Pega. Opa, quando eu começo, né? Aí, a vovó chegou. Oi, tudo bem? Tudo bem. E você, tudo jóia? Tudo bem, querida? Tudo jóia. Que bom. Tô muito suada. Tá, eu também tô, é normal. O calor desse, né? Tá muito quente, né? Tá muito quente. É, o calor. Olha lá o vô, caducando canetinha. Olha lá o vô caducando canetinha. E você tá assim ainda, vermelho. Eu não posso tomar sol. Quem tomar sol, fico vermelhinha. O médico falou que é rosado. Vai ali, deixa eu conseguir filmar. Olha lá que bonita as carpas. É. Tá bem aqui, é com essa cerca. Olha aí. Você tem da vermelha também, amarela. Precisava arrumar um ângulo aqui melhor. São lindas, não? E tem uma que até meio enviada. Que linda, né, Daniel? Bonito. Aqui já tem mais cara. Olha aquela amarelinha lá, ó. O papai chegou? Olha quantos tilapinhos pequenininhos tem também, olha. Ah, bastante. Aí o botão do bicho. Tem uma carpa que ela é bem verde, meio amarelada, fica meio verdeadinha. Amarelo. Aqui estou acompanhando a minha princesa que Deus me deu. Ela gosta, olha lá como ela gosta. Ela vai levar um presente para uma amiga nossa, esposa do Daniel, que ela trouxe. Trouxe uma plantinha para você. Prometeu. E tá dando. Mas que é aquele rabinho de lagarto? Não sei como chama. Ai, obrigada. Que bonitinho. Cheio de mudinha. Já. Tá cheio de mudinha, você viu? Já veio com as mudinhas. Obrigada. Mais uma pra sua coleção. Nossa. Quase não tem. Ah, esse aqui é novo. É novo? Depois que você veio, eu comprei essa daqui. Esse daqui. Acho que é só. Ó, e trouxe umas coisas aqui. Você dá uma olhadinha? Tem outro saco lá que eu queria que você desse uma olhada. Se tem alguma coisa que se interessa... Ah, é roupa? Roupa. Ah, ué, servia, né? Deixa eu encostar aqui. Você busca lá pra mim? Puxa. É? Vai pro terreno. Vai pro terreno. Eu vou ali no carro buscar. Lá no sofá você não vai lá. Vem da beirinha. Vem, Acó. É. Entra aqui no saco. Esse aqui, ó. É. Aí, pessoal, mais a bênção de Deus aqui, ó, sendo distribuído para as pessoas aqui, ó. Ela vai ver o que serve para eles. Aqui eles vão separar o que serve, aquilo que ela achar que deve ficar, fica. Deixa eu ver aqui essa beleza de menina. Não, coloca o óculos, manda ver, Mirella. Olha lá, outro, tá chegando lá. Olha lá, tá chegando. Olha ali o que o Tatinho. Olha lá, tá chegando. Olha lá, epa. Tá sendo recebido com câmera e tudo. Faz o tinino assim, ó. Faz o tinino pra... Não quero! Não quero! Tá com vergonha?
Esse aí é o meu outro neto. Essa aqui é a minha filha mais nova. Prazer. Nós conhecemos só uma, né? É, só a Dagmara. É, só a Dagmara. Fala oi, filho. Fala oi. Fala oi pra ela. Ele tá com 6 anos e meio. Bem sei que chegou agora, já isso aí virou um celebre. 7 anos em janeiro? Daqui a pouco, né, Daniel? Não, filho. Ah, Marco Antônio. Marco Antônio, o que é isso? Ele faz arte também, viu? Deixa eu ver o negócio. É, criança, né? Muita arte. Deixa eu ver o negócio aqui. O rapaz chegou de serviço. Vem aqui. Ele deixou as coisas na casa dele, olha o que ele fez lá. Foi trabalhar, ó. Aquele lá, outra plantinha, eu vou levantar pro Josué também. Ah. Não perde tempo, só foi na roça. Ela tá trabalhando lá, limpando os pés. Laranja, de limão, coisa assim.